morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds jumping and I hear my name, grasping into a life. Olá, galerinha, estamos indo ali, pessoal, em Fortaleza, né, pessoal? Já estamos aqui rumo a Fortaleza, pessoal. Vamos ali fazer um passeio ali no Parque do Cocó, né, pessoal? Em Fortaleza. Primeiro vamos passar na biblioteca. Então é isso aí, meus amigos. Aqui vai um ônibus cheio de gente, né, pessoal? Para esse passeio. Então estou gravando aqui para vocês aí que gostam aí do nosso trabalho aí no nosso canal, pessoal. Para vocês curtirem aqui um pouco das belezas aqui de Fortaleza, pessoal. Então é isso aí, vamos registrando aí para vocês alguns momentos, pessoal, até chegarmos aí no parque, né, pessoal? É a primeira vez que a gente vai pro parque e a gente nunca foi nesse parque não, mas diz que é muito bom a natureza, pessoal, contemplar a natureza, com certeza é muito diferente da cidade, né, pessoal? Cidade, muito barulho, poluição, né, mas com certeza a gente ficar em contato com a natureza é bom demais, pessoal. Então é isso aí, galerinha do canal aí, que curte aí o nosso trabalho, continue acompanhando, pessoal. Pronto, pessoal, já chegamos aqui na biblioteca. E o Israel aí tá amando esse passeio, pessoal. E aí, André vai já tirar foto dele aí, pessoal. Olha aí, já tirou foi a chinela do pé aí pra brincar aí nos brinquedos que tem, pessoal. Tem alguns brinquedos aqui na biblioteca e com certeza ele vai aproveitar, meus amigos. Então é isso aí, pessoal. Vamos mostrando aqui pra vocês. É a primeira parada, né, que nós fizemos foi aqui na biblioteca. Aí, quando nós sairmos daqui, pessoal, nós vamos pro parque, né? Israel aí não perde tempo, olha aí. Eita, garoto abençoado. Já pegou aí os brinquedos pra brincar. Então é isso aí, meus amigos. Muito bom passear, né? Com a família, com os amigos. É isso aí, muita gente veio com a gente, veio quase 50 pessoas, pessoal, com a gente. E é um bom momento que a gente tira, né, pessoal? Para se divertir, para passear, conhecer aí os lugares, né? Conhecer aí as belezas aqui do Fortaleza. Então é isso aí, meus amigos, gravando aí pra vocês, mostrando, registrando aí, pessoal, a alegria das crianças aí, meus amigos. Muito bom ver as crianças felizes, brincando, se divertindo. E daqui a pouco vai ter um pequeno teatro, pessoal, aqui na biblioteca. E a gente vai gravar aí um pouquinho pra vocês. E a gente não vai colocar... tirar o barulho, pessoal, porque vai ter música, né? E aí dá direitos autorais. Mas a gente vai gravar o que a gente pode gravar aí, vai gravar para vocês que gostam aí do nosso trabalho, conhecer, né? Aqui a biblioteca aqui em Fortaleza. Olha aí, pessoal, muitos livros para quem gosta de ler, né, pessoal? É isso aí, meus amigos. Para quem gosta de ler, e André aí também, registrando tudo aí também para colocar no seu canal aí também. Então é isso aí, meus amigos. Aguarde aí. Tá gostando? Acompanha aí, né, o nosso trabalho, que já já nós vamos para o Parque do Cocó e mostrar aí um pouco da natureza para vocês. Então é isso aí, já começou, pessoal, aqui, olha. Já começou. Aqui, olha, o pequeno teatro, as crianças tudo sentadinha no chão, pessoal. Muito bonito, né, ver as crianças felizes. E aí o senhor aí fazendo aí a peça, né, sobre São João, pessoal. Calma, vô. Eu tô sentindo falta de ar.
É esse apito que o senhor colocou aí no nariz. E parece que eu estava caindo dentro de um poço. Eu estou escutando uma voz de eco falando comigo. Parece que tem um eco falando comigo. Fala aí, eco. Volta para o mundo. Mas aí é o eco falando comigo. Então vira um eco. Cadê o eco? Gente, vira o eco, por favor. Deixa eu ajudar o senhor. Pensa que eu pensei. Não funcionou, vô. O senhor roncou e assobiou, não foi, gente? Ajuda meu vô, ajuda a levantar. Obrigada. Arrasou. Vô, o senhor gostou aqui dos meus amigos que vieram? Eu convidei ele. Não, eu imaginei, óbvio que era pelo menos segura. Olha aí, ó. Olha aí. Chegamos na hora do almoço aí. Chegamos na hora do rango aí, pessoal. Posso ver o YouTube? É. Então é isso aí, meus amigos. Estamos aqui no Parque Ecológico, né? Parque Ecológico, é, né? Parque do Cocó, né? Aí, Israel aí já, todo estiloso, né, Israel? É? Muito estiloso aí, né? Bora dar uma volta ali? Ali, marcha ali. Dá uma volta até por aqui, né? É, mostrar aqui pra vocês, pessoal. Gosta aí do nosso trabalho. Mostrando aqui um pouco do Parque do Cocó, pessoal. Muito bonito. Chegamos pela manhã. Aí, ao meio-dia, chegamos aqui, né? 11 horas, chegamos aqui. É, fomos visitar a biblioteca. E agora, mostrando aqui um pouco das paisagens da natureza para vocês, pessoal. Que gosta aí. Vocês que apreciam aí a natureza. Muito bom, pessoal. Gostei muito. Muito bonito mesmo, muito verde, muito bom contemplar a natureza, né, pessoal? Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds jumping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make. Olha aí, pessoal, aqui que tem uma cabanazinha, pessoal. Olha aí, vamos entrar aqui um pouquinho, né, André? Acho que não, tá não. Olha aí, pessoal. Mostrando só um pouquinho, ninguém vai entrar muito adiante não, pessoal, que nós não conhecemos não. Muito bem aqui. Então é isso aí, pessoal. Que Deus abençoe a cada um de vocês que gosta do nosso trabalho. Continue acompanhando aí, pessoal. Vamos gravar mais um pouco aí para vocês aí que acompanham a gente. Não é permitido capturar animais silvestres. Lei Federal. Vem mais gente aí, pessoal. Passa muita gente por aqui, pessoal.
Que coisa de botar lixo, né, André? Que o pessoal bota aqui o lixo, né? Reciclável. Que não é reciclável, né, pessoal? Gravar tu, mano, pra mostrar aí, pessoal, cara. E André aí fazendo a trilha, né, André? Quem deu? Vi. Olha aí, pessoal, muito bonito, muito verde, pessoal. Muito legal mesmo. Ele tava com um planta lá. Fala, tá falando na casa. Bora. Vou seguir pra frente, né? Seguir aqui mais pra frente um pouquinho. Não, não voltar, mas voltar aqui é muito longe, né? Muito verde, né, Rael? Muito verde, Rael. Olha aí, ó. Pera ainda, viu? Não dá pra não cair aí, cara. Tá logo. Não, é muito longe, deu rumo, tô cansado. Então é isso aí, meus amigos. Olha aí, André aí fazendo a trilha aí, né, André? Foi muito legal, né, André? Muito verde. Aí, pessoal, mostrando aqui para vocês, meus amigos, aqui um pouquinho aqui do Parque do Cocó, pessoal. Eu acho que essa trilha vai muito adiante, nós vamos voltar daqui, né, André? Não é permitido bicicleta no calçadão. Aqui é um calçadão, olha. Não é permitido bicicleta. Aqui tem vários avisos, pessoal. Vamos voltar daqui, né, pessoal? Né, André? Voltar daqui. Muito bom, né, meus amigos? Contemplar a natureza. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never... Então é isso aí, meus amigos. Esse foi um pouquinho do nosso passeio aqui em Fortaleza. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.